David Icke, um pesquisador sobre as influências das pessoas mais poderosas do mundo e que as relaciona aos reptilianos e aos Illuminati, há alguns anos entrevistou um xamã africano chamado Credo Mutua, um homem que detém a grande sabedoria africana e que garante a real existência desses seres. Seres com aspecto de répteis que alteraram geneticamente o DNA do ser humano e que são conhecidos na África pelo nome de Chitauri. Mas por que em várias culturas do mundo aparecem seres com aspecto de répteis? Seriam os Chitauri os demônios do cristianismo? Por que Credo Mutua decidiu revelar o conhecimento proibido de seu povo? Credo Mutua é uma pessoa que sofreu muito para obter conhecimento. Aos 16 anos de idade, sua tia o colocou em uma espécie de seita, uma doutrina para se tornar um xamã Zulu. Para conseguir obter o conhecimento oculto e proibido do povo africano, passou por coisas terríveis, inclusive circuncisão. Foi quando um de seus professores lhe perguntou: "Querido Credo, até onde você está disposto a chegar?" Credo então lhe disse: "Estou disposto a ir até o fim do mundo." Então, o professor lhe trouxe um cadáver de um morto há 2 dias, lhe cortou a mão e lhe disse: "Se está disposto a ter o conhecimento mais proibido, então coma." Credo então comeu a mão. A partir daí, teve acesso aos saberes antigos que falavam sobre seres com formas de répteis que desceram das estrelas, os Chitauri. Bem, antes de continuar, você deve estar se perguntando: qual é a razão deste homem revelar esses conhecimentos se eram secretos e proibidos? E mais, em uma entrevista de 6 horas? Credo Mutua conta que a África está morrendo por causa do homem branco que passou muitas doenças ao homem negro. Tem destruído e demonizado seus deuses, suas crenças e sua cultura. Ele não quer que isso se perca ao longo do tempo, assim, rompendo suas doutrinas, ela se prevalece pela eternidade. Bem, quando David Icke pergunta sobre os Chitauri, ele conta a seguinte história. No início dos tempos existiu o ser humano, mas não como existe agora, mas um ser humano que uniu o gênero masculino e feminino no mesmo corpo. Este ser humano vivia em um mundo onde não havia céu. Existia apenas uma névoa enorme na cor branca que cobria todo o planeta. Desta névoa saía uma chuva constante que nunca parava. O ser humano daquele tempo coexistia com a natureza de maneira natural e digna. Vivia nas matas, não precisava de luxos e com seu poder mental se comunicava com outros seres humanos e com os animais, por telepatia. Porém, um dia, do alto, desceram algumas esferas douradas que expeliam fogo e fumaça. Essas esferas aterrissaram e delas saíram os Chitauri, seres muito altos com aspecto de répteis. Esses seres disseram aos seres humanos que eram deuses e se os aceitassem como seus criadores, receberiam presentes em forma de dons. Então, o ser humano ingênuo, como sempre, aceitou os termos e aguardou os presentes. Primeiro, os Chitauri construíram 2 cavernas, uma que tinha um brilho verde e outra com um brilho vermelho. Os humanos deveriam decidir em qual delas entrar para assim diferenciar seu sexo. Quem entrava na verde voltava como mulher e na vermelha retornava como homem. Mas isso, mais do que um presente, foi uma discórdia, porque se tratava do desejo da iniquidade. Bem, o segundo dom oferecido foi o dom da linguagem, o dom da fala. Porém, a partir daquele momento, o ser humano perdeu o dom telepático. Sua capacidade mental foi reduzida e quase deixou de existir. Com o dom da fala, a população se separou, o que, curiosamente, é bem semelhante com as línguas de fogo da Torre de Babel mencionada na Bíblia. Naquela altura, os Chitauri riam da raça humana porque os separaram pelo sexo e tiraram o poder divino e mental. Como terceiro dom, ofereceram a oportunidade de estar perto de seus deuses e a honra de servi-los na extração de ouro nas minas. Outro que, curiosamente, é semelhante à história da antiga Suméria com os deuses Anunnaki. Até que um desses seres humanos, chamado de Mu'el, percebeu a escravidão e a tirania e desafiou os deuses. E esse desafio irritou o grande chefe Chitauri, chamado Mugaba Fumagumo.
Então, travaram uma grande batalha, onde o rei dos Chitauri teve o pênis arrancado por uma espada. Morel foi preso e quando o chefe Chitauri foi vê-lo, lhe cravou suas garras no nariz e extraiu seu cérebro para comê-lo. Bem, a história de Credo Mútuo diz que não eram deuses alienígenas, mas os verdadeiros donos da Terra que nasceram aqui e foram para as estrelas. Depois surgiu o homem e esses seres retornaram. Interessante que diz que não são apenas os Chitauri, mas 24 raças de seres inteligentes que se formaram na Terra. Bem, na entrevista ele descreve os Chitauri e os divide entre seres inferiores e superiores. Os Chitauri da faixa inferior têm pequenos chifres, muitas escamas e medem 3 metros de altura. Nas mãos, 3 garras e na palma, 1 polegar. Emitem um brilho quando precisam se alimentar. Os superiores teriam o dobro. 6 garras, chifres bem maiores, assim como quando estão com fome, seu brilho é mais intenso. A grande diferença entre eles é que os superiores teriam um terceiro olho. Um olho que, se fosse aberto, mataria a todos que olhassem para ele. Seria um olho com uma pupila amarela, semelhante ao da serpente. Como se esse olho fosse uma espécie de arma biológica natural que emitiria um raio que mataria a todos. Continuando. O xamã conta que essas entidades se alimentam de 2 coisas. Primeiro, a carne humana, mas em especial o cérebro. Em segundo, se alimentam das iniquidades, da dor, do sofrimento, através de uma espécie de ondas emitidas pelo cérebro. Interessante que alguns escritores já mencionaram isso, que os anjos da antiguidade ou os demônios se alimentavam da sutileza humana. Credo Mútuo também conta sobre os lugares proibidos, místicos e amaldiçoados nas montanhas africanas, em especial 2 montanhas. A primeira delas se chama Matopo. Nessa montanha, uma grande rede de cavernas e túneis que fazem parte de uma cidade antiga subterrânea, local usado como centro de operações pelos Chitauri. Também conta que nessa montanha está enterrada Cecil John Rhodes, um dos maiores membros da Ordem Illuminati que existiram no planeta. Um dos maiores exportadores de diamantes do mundo, amigo de grandes famílias como a Rothschild, e foi enterrado neste lugar por suas próprias ordens. Comenta que este homem tinha a capacidade de fazer uma série de ruídos estranhos, porque dominava um conhecimento antigo. Com esses ruídos, atraía uma série de largatixas ou lagartos. Credo Mútuo conta também sobre sua intimidade. Fala sobre sexualidade, que é um tabu na África, porém, surpreendeu até o entrevistador David Icke. Assim, conta que em uma manhã ensolarada foi colher folhas para seu Zulu em uma montanha chamada A Lua que Chora. Quando chegou, notou uma névoa azulada que o envolveu e o fez perder a consciência. Acordou em um túnel metálico, muito frio e bem escuro, mas no final do túnel havia uma série de luzes. E viu formas de seres muito finos com cabeças grandes. Aos poucos viu que também tinham olhos pretos, vestiam um uniforme prateado que cobria todo o corpo, menos as mãos e a cabeça. Esses seres se parecem com uma ideia que hoje temos dos Greys. Essas entidades estavam acompanhadas por um ser muito mais alto, com forma de réptil, com escamas e grandes garras. Era um Chitauri. Esse Chitauri, quando o viu, rapidamente meteu a garra em seu nariz e começou a extrair seu cérebro. Uma dor que diz ser impossível de descrever. Mas esses seres, na verdade, estavam colocando algo dentro dele. Fizeram isso em sua perna esquerda e em seu órgão genital. Quando a garra foi retirada, a dor acabou, mas surgiram 2 novas entidades. Uma que parecia um robô e outra semelhante a um ser humano. Uma entidade feminina amarelada com um busto grande e orelhas estranhas. Esta entidade ficou em cima dele e copulou sem qualquer sentimento. Depois o colocaram na mesa, passaram por algumas salas onde viu frascos com líquido rosados e fetos em fase de evolução. Também viu outras pessoas que passavam mesmo que ele. Por fim, Credo Mútuo nos conta que provou da carne de um Chitauri e que tinha gosto de metal. Interessante que disse que estava muito doente na semana que foi abduzido, à beira da morte depois que comeu a carne. Curiosamente, melhorou e seus sentidos aumentaram. Na conferência, ele diz isso e muito mais, mostra uma série de esculturas e pinturas que ele mesmo criou e também diz e garante
que ele é capaz de criar armamento e propulsores para aviões. Enfim, tem muito mais. Caso lhe interesse, o YouTube está cheio dessa entrevista que dura cerca de 6 horas. Eu fiz aqui apenas uma síntese. Bem, cabe dizer que é uma história para lá de mirabolante. Cabe você acreditar ou não. Espero que tenha gostado. Forte abraço e até mais.